Questão de Segurança, com o especialista Marlon Luz. Oferecimento, Casa do Pescador, 64-3631-2063. Júnior Veículos, 64-3636-3315. A confiança de sempre. GS Construtora, segurança, conforto e elegância. Se surpreenda, 64-996-11-2006. Bom, e hoje é dia de tratarmos de questão de segurança. Conosco Marlon Luz, um parceiro que nos atende aqui sempre, né, nestes chamados. Marlon, boa tarde. Boa tarde, Fabelli, todos os telespectadores aí do Sucesso do Campo. Marlon, vamos falar um pouquinho hoje, já que a gente está aí num período de alta atividade nas lavouras, é sobre a segurança dos implementos em específico, as máquinas também, porque nós tivemos um momento aqui que os produtores estavam deixando, termina o plantio, deixa lá onde está para amanhã dar sequência. Quando chegava, ou não tinha máquina, ou não tinha a semente que ele deixou lá, porque apareciam os ladrões para carregar aquela semente. Qual que é a orientação correta para estes produtores, os trabalhadores? É, como você mesmo reportou, é um momento, né, de plantio, né, da safra. E nós utilizamos basicamente maquinários, né, implementos de alto valor. Né? Uhum. E Goiás é uma potência, né, agrícola. E já está aí, né, um exemplo disso. E o produtor, muitas das vezes, mesmo tendo esse patrimônio disponível, né, e imprescindível para o plantio, ele às vezes é um pouco descuidado, né, negligente nessa questão dessa segurança que ele deve ter em relação ao seu patrimônio. Né? E isso vale para todo o Brasil, tá? Todas as áreas que fazem esses cultivos em larga... Aliás, que fazem esses cultivos com máquinas e equipamentos, né? Exatamente. Então, essa própria descuido em deixar esse maquinário ali na área de plantação, né? Não trazer esse maquinário após o plantio ou seu manuseio ali diário para a proximidade da sede da fazenda, né? Então, deixar longe da sede ou dos galpões, ou em um local específico, muitas vezes mais escondido, né? Nós acompanhamos muito e vemos a presença desse maquinário ali, às vezes, na próxima à estrada vicinal, próxima à rodovia, né? Possibilitando aí, facilitando a sua própria subtração, né? O furto desses maquinários ou furto ali de equipamentos caros que compõem aí esse maquinário. Como uma plataforma. Exatamente, o próprio GPS dela ali. Né? Então, você tem equipamentos que vão de 10 mil reais a 50 mil reais, fora o próprio maquinário ou implemento. Então, o produtor deve ter esse cuidado de retornar esse equipamento à sede da propriedade ou em algum local mais distante, né, tanto da estrada vicinal ou da rodovia, para que não fique visível ali, né? Quase sempre, assim como os insumos e defensivos agrícolas, o furto ou o roubo de maquinários agrícolas, né, de tratores ou de implementos, também são feitos por grupos, né, especializados, né, que já tem um destinatário, um receptador desse equipamento, né, quase sempre fora do estado de origem desse equipamento, do local do furto ou do roubo, né, o que dificulta muitas das vezes a própria localização, a apreensão e restituição desses equipamentos, tratores e implementos ao produtor rural. Né? Obviamente, muitos produtores optam por segurar esse maquinário, né, fazer o seguro, e muitas das vezes até a colocação ali desses GPS para localização do maquinário. Né? Esses equipamentos, né, de GPS, você pode colocar inclusive como isca no próprio defensivo agrícola, né? Então você vai escolher ali dentro aquele material que você tem, defensivos e insumos, colocar ali uma espécie de isca, né, que é um GPS, que caso houver a subtração ou roubo desse material, né, e também obviamente do maquinário, como tratado hoje, a sua localização fica muito mais fácil, né, para a recuperação aí desse maquinário. Mas o que a gente visa, obviamente, o produtor deve ter isso em mente,
é esse trabalho de prevenção, né? O produtor depois ir atrás do prejuízo é muito mais difícil, prejudica, obviamente, o próprio, compromete até mesmo o plantio aí da sua safra ou da safrinha. É, senhores, porque ainda tem essa parte, né? Aquela programação que você tinha, ela vai por água abaixo. É, não faz muito tempo, nós tivemos aqui uma intensificação de furtos nas propriedades, que aqui em Rio Verde, com o Beto Bruxelli, teve furtos de adubo em que foram com uma pá carregadeira para jogar no caminhão lá e tiraram, estava lá no meio da lavoura. Apesar de nós termos esses registros ainda pontuais, né, no estado de Goiás, mas, como dito no programa anterior, Goiás hoje é referência em segurança pública em todas as áreas e principalmente nessa questão da segurança pública nas áreas rurais, né? Então nós temos a redução basicamente de todos os índices criminais e também o campo não é diferente, né? Então 25% a menos de roubo, né, as propriedades rurais registradas no primeiro semestre desse ano de 2023 e menos 15% aí de furtos, né? É um trabalho intensificado aí e bastante técnico e especializado por parte da Patrulha Rural, da Polícia Militar e também da Delegacia Estadual de Repressão a Crimes Rurais. Também relacionado a essa questão do maquinário agrícola, dos tratores, nós tivemos uma alteração recente e muito importante para o produtor, né, por meio do Código de Trânsito Brasileiro, que a instituição, por meio, né, do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, da existência agora do chamado Renagro, né, que é o Registro Nacional de Tratores e Máquinas Agrícolas. Então, é um sistema nacional que vai ficar acessível aos órgãos de segurança pública, ao Sistema Nacional de Trânsito. Então, todos os maquinários agrícolas fabricados a partir de 2016 e que transite em via pública, né, ele deve ser registrado nesse sistema nacional, né, nesse registro nacional. Então, todas as ocorrências de furto, roubo, né, eles vão ser alimentados, né, esse sistema tem que ser alimentado por parte do próprio produtor, através do boletim de ocorrência e depois o seu registro ali no Renagro, o que vai facilitar, o que tem facilitado já esse intercâmbio de informações entre o produtor, as forças de segurança públicas no país como um todo, possibilitando aí a recuperação de maneira mais rápida e eficiente desses maquinários agrícolas, muitas vezes produtos de furto e roubo. Para a gente encerrar, o registro nesse Renagro tem taxas a serem pagas? Esse registro é totalmente sem custo, né? O produtor ele não paga também nenhum licenciamento, né, desses veículos automotores. Os veículos mais recentes, né, esses maquinários agrícolas e os tratores de fabricação mais recente, hoje eles vêm com chassi, né, um número de chassi. Antigamente só havia uma plaqueta de identificação que era facilmente retirada, né, após o furto ou o roubo desse maquinário. Hoje há um registro desse chassi, né, nesses maquinários, o que também é um item a mais de segurança e também a vinda, né, a criação do Renagro tem possibilitado aí com maior eficiência não só o intercâmbio de informações, mas também a recuperação aí desses maquinários furtados ou roubados no Brasil como um todo. Marlon, eu quero agradecer a sua participação aqui e semana que vem estamos juntos. E nós vamos providenciar a qualquer momento para você fazer um bate-papo aí com a delegacia e também com o Batalhão Rural, para falar aí, tratar desses momentos aí, das orientações. Exatamente, houve um convite, né, principalmente ao delegado titular da Delegacia de Repressão, a essa Delegacia Estadual de Repressão a Crimes Rurais, doutor Arthur Fleury, né, que vem fazendo um trabalho excelente, né, junto com a sua equipe e os demais delegados daquela unidade, né, com a recuperação, inclusive, de milhões em ativos financeiros aí, subtraídos aí de produtores rurais e a restituição aí desses valores, maquinários, implementos, bovinos, que foram subtraídos indevidamente dos produtores.
Questão de Segurança, com o especialista Marlon Luz. Oferecimento, Casa do Pescador, 64-3631-2063. Júnior Veículos, 64-3636-3315. A confiança de sempre. GS Construtora, segurança, conforto e elegância. Se surpreenda, 64-996-11-2006.